E fala galera, estamos de volta aí com mais um vídeo para vocês hoje. E é só para avisar que hoje à noite, finalmente, vai rolar aqui o lançamento no Brasil do Samsung Galaxy S8 em evento aqui para jornalistas aqui em São Paulo. Eu vou estar lá no evento, vou cobrir tudo e tudo que eu passar, fotos, hands-on e vídeos, se a internet permitir, vai ser primeiro aqui no meu Instagram. Tá aqui passando o link embaixo, André_TechMobile. O que nós podemos esperar? Em termos de hardware de novidade, não há muitas novidades, porque nós já sabemos desde o lançamento oficial, né, que ocorreu, o que vai vir nele, as configurações, o hardware, etc. Então, a única coisa que nós podemos esperar de diferente, ou não, depende do ponto de vista, é o preço. Quanto será que ele vai custar? Eu dou aqui o meu chute. O Galaxy S8 eu acho que vai vir em R$ 4.399 e o S8 Plus em R$ 5.399. Essa é o meu chute aí. É caro, vai ser caro realmente. Nos resta saber se eles irão vir, assim como aconteceu com o S7 e o S7 Edge, virão vir com brindes. Provavelmente o óculos VR deve ser o que vai vir junto. Fora isso, talvez a Samsung traga também o lançamento do VR 2 para cá e a nova câmera 360. Pode acontecer também aí no evento, nós não temos informações sobre isso. Uma comparação rápida entre o S8 e o S7, eu já fiz um videozinho, tá passando no card aqui em cima, explicando ali a minha opinião, né, se vale a pena ou não trocar os aparelhos. Mas é isso aí, esse vídeo é bem curto mesmo, só para avisar vocês que hoje à noite, para vocês nos acompanharem, a partir das 7 horas, né, não esqueçam, 7 horas, aqui no Instagram, eu vou estar postando as informações do evento. Não vou colocar vídeo de noite, porque provavelmente a internet lá vai estar muito ruim, imagina, sei lá, 200, 300 jornalistas e canais e blogueiros, etc., utilizando a internet ao mesmo tempo. Então, nem o Wi-Fi deles aguenta, muito menos as antenas das operadoras ali no bairro, né? Então, não vai rolar isso. É muito difícil mesmo, é muita gente. Eu queria saber de vocês, qual o preço que vocês acham que vai custar, se compensa, o que vocês acham desses dois aparelhos? Tá aqui embaixo nos comentários, deixa lá seus comentários e nos vemos no próximo vídeo. Provavelmente um hands-on aqui no YouTube. Amanhã já vou estar postando o hands-on do S8, beleza? Então, até a próxima.